gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês as compras daquele cardápio que eu falei pra vocês que eu vou começar a fazer, que eu organizei. Ai, não liguei não, mas como o tempo tá ruim, meu cabelo ele tá todo assim, ó. Tá vendo só uma coisa aqui? Então a gente acabou de chegar em casa. Oh, você tô... parece que tá pequenininho. Tô vendo a lana ali, atrás do nariz. Perto de mim, você tá pequenininho, ó. Peraí. Saiu! A Lana ali. A Lana tá com o nariz vermelho, acho que tá com o carro roxo. Ela tá com o carro roxo, não tá? A Lana. Ela não gosta de aparecer. E aqui, ó, estão as compras aqui e lá atrás também. E agora a gente vai entrar lá pra dentro de casa e eu vou mostrar pra vocês o que, que a gente comprou pro cardápio dessa semana que vem. Que vocês vão acompanhar, né? Que eu vou mostrar pra vocês também. Então eu vou mostrar as compras pra vocês. Então vamos lá comigo. Então, vou mostrar primeiro essas duas sacolas aqui, que são do produto brasileiro. Tem algumas carnes que não tem no supermercado japonês e são até mais caras se tiver um pedaço bom assim, grande. É muito caro. Então, a gente compra no produto brasileiro, não deixa de ser caro, mas às vezes a gente tem que comer alguma coisa mais brasileira, né? Então, a carne fica meio difícil de achar no japonês. Então, aqui nós temos assim. Esse aqui pra fazer carne de panela. Na verdade, eu não sei se assim é bom fazer carne de panela. Eu nem pesquisei. Mas eu peguei esse aqui porque tava cortado quadradinho já, né? É esse daqui. O valor aqui de... Quantas gramas tem aqui? Deixa eu ver. Tem 631 gramas. E estava por 870 ienes. Farinha de rosca pra fazer empanados. Aí tem aqui mortadela do Hideki, que gosta. A mortadela aqui, 402 gramas. Sai 675 ienes. Aí aqui tem... São duas... Aqui tem mais uma aqui nessa cola. São duas dessas bandejas de bife. Esse aqui é coxão mole. Pra fazer bife, né? Tem 447 gramas e saiu por 621 ienes. Essa bandeja. Aí aqui já tem o alho. O alho já é descascado, porque é mais prático. E ele vem embalado a vácuo também. Mais prático, né? Aí aqui temos beterrabas, porque beterraba pra cozinhar no mercado japonês a gente não encontra. É muito difícil de encontrar um lugar que venda beterraba. Então a gente compra enlatada mesmo do mercado brasileiro. E o feijão, né, brasileiro de sempre. Então o feijão, esse daqui eu paguei, eu acho que tava mais ou menos, acho que era 300 ienes, uma coisa. Foi o mais barato que eu peguei, tá? Então eu peguei esse daqui. Eu acho que eu vi a Elisa, né, do Elisa no Japão, ela falando sobre esse feijão que ela fazendo, né, um feijão desse daqui, acho que dessa marca aqui. E parece que é gostoso, pelo que o pessoal tava falando, né, então eu vou experimentar fazer esse daqui. Agora eu vou pegar as outras sacolas. Aqui então tem as outras sacolas, né, das compras geral. Aqui tem mais porcariazinhas e aqui tem mais verduras e o resto das compras nessa sacola. E aqui tem a ração do Thai, que eu peguei essa daqui. Que ela é mais, assim, macia, um pouco mais macia, né? Porque os dentinhos dele são meio fraquinhos. Então, daí ele gosta de ração macia. Aí eu peguei essa aqui, que também não tava tão cara. E esse aqui é o arroz que a gente tá usando. Que é um arroz, assim, mais parecido um pouco com o arroz brasileiro. Assim, ele é mais fininho, tá vendo? Esse aqui a gente compra no Kanesui, que tem um mercado aqui, que é um mercado mais barato que a gente... Já encontrou por aqui, né? Então, esse aqui a gente tá usando. A gente compra sempre um quilo porque eu não como tanto arroz. Quem come mais é o Hideki. Geralmente aqui o pessoal compra de 10 quilos, né? Por aí. Então, eu vou começar pela essa sacolinha aqui. Olha essa sacolinha. Essa sacolinha é tão bonitinha quando eu comprei. Quando eu vi, me apaixonei e comprei. É tão bonitinha. Porque aqui tem os macarons, né? Bonitinho. Enfim. Então, aqui eu vou mostrar o que tem aqui. Tá. Eu comprei essa luva aqui, que não tinha nada de limpeza, assim, pra comprar, né? Mas aí eu tava precisando de uma luva pra fazer a limpeza aqui em casa. Como a minha mão já não é muito boa assim, né? Aí eu tive que pegar essa luva aqui. Aí tem aqui também... Ah, esse aqui é do Thai também, ó. Que é esse pedacinho parece de carninha, assim, ó. Ele gosta bastante. Eu pedi pra ele. Aí aqui tem essas bolachinhas que eu gosto bastante. Bolachinha integral com os pedacinhos de... chocolate aqui. Aí aqui tem uma batatinha que a Lana gosta e sempre que a gente vai, a gente pega uma pra ela. Uma por mês. E aqui temos pipocas. Pipoca de manteiga. Essa pipoca é muito gostosa. Eu gosto bastante dela. Eu vi que a gente gosta bastante.
Ela é estilo francês, tá escrito aqui, ó. Aqui, ó. French style. Então, e aqui temos essa bolacha de coco. Bem gostosinha, a Lana gosta bastante. Aí aqui dentro só tem... Aqui tem mais as porcariazinhas do Thay. Porcariazinha que eu digo por causa que ele gosta, né? De comer de vez em quando. Isso aqui é tipo snack, né? Pra ele. Então, isso daqui é bom quando a gente sai com ele. Daí a gente leva, né? Aí aqui dentro tem bastante porcariazinhas do Hideki. Tem Cheetos. Esse Cheetos, ele é bem pequenininho, ó. Por isso que ele pega bastante. Ele é bem baratinho, né? Mas ele é pequenininho. Olha o tamanho da minha mão. Então, a minha mão não é tão pequena, né? Mas ele é pequenininho mesmo. Daí a gente pegou três, né? Eu gosto de comer, então eu peguei só um pra mim. Os outros dois é do Hideki. Aí esse aqui é do Hideki também, que é um salgadinho também, né? Um salgadinho de... Acho que é nori, que é alga, acho que é alga. Sabor de... Se não me engano é de repolho sabor, sei lá, uma coisa assim. Não lembro. Esse daqui é aquela Nagosta, que é tipo... É uma bolachinha de cereal com chocolate assim por cima, é muito gostoso. Então, aqui nessa sacola era isso. Peraí que eu vou guardar isso e pego a outra sacola. Agora, essa sacola aqui são as coisas mais, tipo, verdura assim, né? Vou pegar esse aqui primeiro. Esse aqui é hakusai. Eu não sei como é que é. Acho que é acelga em português, se eu não me engano. Me corrija se eu estiver errado. Mas, se eu não me engano, é isso. Eu peguei só esse pedacinho porque no cardápio ele só vai entrar em uma receita, né? Da semana. Uma receita, não. Um dia da semana. Aí, aqui temos... É, como é que é o nome disso daqui mesmo? Rorençô em português é espinafre. Aqui temos tomates. Esses tomates daqui do Japão são muito pequenos. E tomate no Japão também é muito caro. Só essa bandejinha aqui deu 300 e alguma coisa, não lembro. Mas mais ou menos 300 ienes é esse valor aí, vocês vão ver, né? Então são só 7 tomates, né? E são bem pequenininhos, olha aqui, ó. Menor que a palma da minha mão. Bem pequeno. Aí temos aqui também cenourinhas. Olha o tamanho da cenoura, também é super pequena aqui no Japão. Aí aqui temos 4 cenouras. Aqui temos um pé de alface. Esse alface aqui, eu nunca vi alface assim no Brasil, eu acho. Aí aqui, mas esse aqui é alface. Aí temos brócolis, que só eu que como. Então, e o brócolis daqui é super pequeno também, olha só que pequenininho. É bem pequenininho. Bananas, aqui ó, tem 2 bananas e esse aqui é o pepino. Pepino também aqui é super pequeno, olha só. O pepino do Brasil é tão grandão. É que ele só é comprido, né? Mas ele é fininho. Então eu vou guardar esse resto aqui e já mostro o resto da outra sacola. Agora, por último, vamos para essa sacola aqui, que tem o restante das compras. Então aqui nós temos ovos. Temos linguiça. Essa linguiça é um pouco mais cara, mas ela é gostosa pra pôr no feijão. É, queijo. É, molho de tomate. Massa de tomate, né? Também pode ser, eu chamo de massa de tomate. Iogurte pra Lana. Aí tem esse temperinho pra frango. Esse aqui é de frango grelhado, eu gosto bastante. Pra que deixar gostoso o frango. E de ervas, tá? Tem maionese. O orégano, pra botar no pão que a gente gosta bastante. Aqui temos frango, peito de frango. O frango aqui até que é um pouco mais barato. 609 gramas, deu 237 ienes. Carne moída. Carne moída aqui no Japão é feia. Mas é mais, um pouco mais barato. Pouco não, mais barato do que do produto brasileiro. Acho que ela tem mais gordura. Mas ela não chega a ser ruim. E como a gente não come sempre, né? E ela é mais baratinha. Aqui tem... 518 gramas, 372 ienes. A do produto brasileiro, acho que daria mais ou menos uns 900, 800 ienes, assim, essa quantidade. Eu acho. Temos aqui creme de leite. Temos 2 cremes de leite, porque é pouquinho, né? Tem pouquinho aqui dentro. Temos aqui também vinagre. Vinagre aqui é da garrafa de vidro. Aí aqui dentro temos também pão. A Lana gosta bastante de comer pão, então tem pão. Aqui ficou a pasta de dente, ficou solta aqui sozinha, porque era a única coisa que tinha de higiene pra comprar era pasta de dente. Temos aqui também o iogurte que a Lana gosta, que é esse daqui. Ih, esse aqui tem limão, vitamina C, eu acho. Que a Lana gosta de tomar. Esse aqui é aqueles iogurte líquido. Aí temos aqui leites.
Esse aqui é leite da Lana, né? Tem dois aqui. Às vezes eu tomo um pouco, mas eu tomo misturado com água, né? Eu já falei outras vezes aqui, mas aqui tem vários tipos de leite. E pra quem não sabe como comprar o leite aqui no Japão, alguns leites tá escrito assim, low fat ou non fat, sabe? Mas quando você quer comprar leite puro, né? Aí tem esse corte aqui, quando é leite puro, tá? Tem esse corte aqui, ó. Se não tem esse corte é porque tem alguma coisa misturada no leite, algum, sei lá, alguma outra coisa misturada. Mas eu aprendi que quando tem esse corte aqui é quando é leite puro, tá? Se eu não me engano, esse aqui lá de Nagano. É, ó, lá de onde a gente morava, é de Nagano. A gente morava também, onde a gente morou também, né? Que é desse símbolo aqui, ó, que é o bonequinho, esse ursinho com a maçãzinha na cabeça. Enfim, esse aqui, então. Aí aqui dentro temos batatas e cebola. E só. Cebola é grande. E só. E é isso, então. Bom, gente, então é isso. Essas foram as nossas compras. Espero que vocês tenham gostado. E espero que vocês acompanhem também a semana que vem como que vai ser. Será que eu vou conseguir cumprir o meu desafio? Que eu mesma me desafiei? Vamos ver, então, né? Como que vai ser. Mas eu acho que sim, não é tão difícil assim, né? Ainda mais que é coisa gostosa, né? Que a gente faz e depois a gente vai comer mesmo, né? Então, né? É bom. Mas é isso, então, gente. Oi, tô cortando minha cabeça de novo. Bom, mas então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye, bye. Tchau.